Que algo, Ale, no está rico, padre. Kör, o kılıçlar kör. Thank you.
last one I was told it would be. Yeah, definitely going to be the hospital tonight. Good morning. All good? Good!
Eu acho que eles não sabem, eles não sabem.
Vai voltar para o cine. O cara catou a criança e puxa. Eu estou sem. Oi, já fui. E agora? Acho que já vamos fazer umas questões. É. Será? Não, daqui a um bocado deve vir para o cine. Pois sim, que trae la suerte. Are we allowed to go? Can I see you?
Kılıçlar zor ben. Kılıçlar zarar vermediyse merak etme. Değil. Kör kör o kılıçlar kör. Sarp'a bir weekend'in yok değil mi o? Sosyal Lexi, be careful now. Oh, it's just poo. It's fine. It's chewed up grass. Yeah.